E aí, galera, beleza? Vocês viram a briga, né? Saiu. Ah, cara, dá uma olhada. Uma olhada no lobo. Gigante, velho. É. Pera aí. Traíra que saiu na letal da OCL. Ué, pera aí. Metalzinho aqui. Dela, né? Vou tirar uma fotinha dela aqui. Valeu, galera. Valeu, Leira. Tamanho do trairão. Oh, meu Deus. Cacete, velho. Mano do céu. Engoliu. É, traíra. Beleza. Tem que puxar o gatilho. Aê!